Muito bem-vindos a mais uma live literária, tudo bem? Ai, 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 pós-feriado, bom demais, né, gente? Bom, hoje a gente vai receber aqui a escritora nacional Samara Arte. Depois a gente vai até ver se o sobrenome dela é esse mesmo, se eu estou pronunciando corretamente. A Samara gentilmente aceitou vir fazer a live, porque a gente ia fazer essa entrevista pela Anchor, que é a distribuidora do meu podcast. No entanto, a Anchor agora disponibiliza que ferramentas para que essa live, né, por vídeo, também seja vinculada no Spotify, Anchor, Amazon Music e evidentemente no canal do YouTube. Então, a partir de agora, todas as entrevistas serão feitas por live. Samara, já vou te chamar, tá? E vai ser por live, porque independente de qualquer coisa, as nossas entrevistas serão vinculadas em todas as plataformas. Tá bom? Então vocês vão poder ouvir essa live pelo Spotify, Anchor e Amazon Music e assistir aqui no meu Instagram, MoniqueMM18, e assistir no canal do YouTube chamado Do Livro Não Me Livro e evidentemente pelo Instagram da nossa autora. Samara, vou te chamar agora, só um minuto. Olá, Olá! Tudo bem, querida? tudo certo? Tô um pouco nervosa, mas vamos lá. Tudo bem, Não mesmo? se preocupe, porque é uma delícia falar sobre literatura, principalmente quando o tema do bate-papo é o nosso próprio livro. Então, fique à vontade, tome uma água e simbora divulgar o seu livro, ok? Sim. Me diz uma coisa, qual é o estado do Brasil que você mora? Eu moro em Santa Catarina, Florianópolis. Santa Catarina, que coisa boa! Dizem que é muito bom aí, é uma terra boa. Tu conhece o Rio de Janeiro? Conheço, eu fui, tinha uns 10 anos de idade, meus avós são daí, mas não lembro muito, né? Eu era criança, eu lembro assim de férias, praia, assim. Que maravilha! Quando voltar, mande mensagem para que a gente possa trocar figurinhas Sim. pessoalmente, tá? Bom, Claro. antes da gente começar, eu quero muito te agradecer por você topar fazer essa live. Para quem não sabe, essa entrevista estava prevista para fazer acontecer pela Anchor, como eu expliquei recentemente. As entrevistas serão feitas agora por live. E isso não impede de vocês ouvirem a nossa entrevista pelo Spotify, pela Anchor, Amazon Music, canal do YouTube, tá? Então, nada mudou. A diferença é que agora a gente está vendo a nossa autora e não só ouvindo. Que maravilha! Então, muitíssimo obrigada, tá, Samara? Ah, eu que agradeço. Me diz uma coisa, a tua primeira live? Não, a gente já fez live de lançamento do nosso primeiro livro, né? Uma Casa Toda Nossa, a gente fez em 2020. É. Isso, mostra pra gente. Deixa eu ver essa capa. É uma casa ali? Deixa eu ver. É uma casa. É uma casa. Nossa, que foto lindíssima! É. Esse a gente fez em Amo. 2020, né? E daí, ano, 2021, a gente fez a live da pré-venda desse, que a gente lançou no começo do ano, de 2022, né? Aí esse é o nosso segundo livro do coletivo. E aí foram essas duas lives que a gente fez, assim, só. Ah, então você não Mas é sozinha eu assim nunca tão de fiz, primeira assim. viagem. Oi? Você não é então tão de primeira viagem. Sozinha eu nunca fiz, eu fiz com o coletivo, né? Mas O teu já fiz, sim. livro, esse teu livro, Cada Canto
um conto. Ele é uma coletânea. São vários Sim. autores envolvidos nesse livro, não é isso? Sim, são 8 autoras, só mulheres, que a gente faz, né? E são autoras, do Brasil todo, assim, que moram em todas as regiões. E aí a gente escolheu, cada uma escolheu um cômodo de uma casa, assim, e aí são contos que se passam no cômodo de uma casa. Aí tem o conto da sala, tem o conto da cozinha, tem o conto da garagem, enfim. Que coisa interessante! Como é que surgiu essa ideia de reunir só mulheres para fazer contos como esses? Sim, a gente começou em 2018. Eu criei um grupo no Facebook, assim, só de escritoras mulheres. Eu tinha essa vontade de reunir escritoras mulheres mesmo. E aí a gente teve a ideia de fazer uma coletânea. E aí cada uma trouxe um, dois contos que já tinha escrito, e aí a gente reuniu e publicou esse, que é o nosso, que é o primeiro livro, né? Aí depois a gente pensou no título Uma Casa Toda Nossa, que é referência à Virginia Woolf, que ela tem aquele ensaio Um Teto Todo Seu, que fala sobre o lugar da mulher na literatura, que quando ela escreveu um século atrás, as mulheres não tinham tanto espaço. Hoje a gente ainda luta pelo espaço, né? Mas naquela época era bem mais difícil. Então esse título faz essa referência a esse ensaio da Virginia Woolf. E a gente criou o coletivo Uma Casa Toda Nossa a partir dessa primeira coletânea. Aí depois dessa a gente quis fazer uma outra coletânea, e aí pensando na casa como temática também, aí por isso que a gente pensou no em separar os cômodos, cada uma ficava com um ou dois cômodos e aí escreveu os contos, assim. Qual foi o teu cômodo? Eu fiquei com a garagem, e com o que seria um entrelugar, o balcão entre a cozinha e a sala, assim. Ai, que espetáculo, gente. Você tá com a capa? Mostra pra gente a capa do livro. Olha que capa lindíssima, gente. São casas em cima de casas, tá Sim, vendo? e é uma capa que ela continua assim, ó. Ah, Ela tem o um olha que desenho interessante. aqui na. É muito Levanta só bonita. mais um pouquinho. Aí. Lindíssima essa É linda capa. essa capa. Como é que foi o projeto de fazer essa capa? Foi uma ideia em conjunto ou partiu de você? Como é que surgiu isso? A capa foi a designer que a editora contratou mesmo. A Ana Tebea. Ana Apebea, o nome dela. E ela já tinha uma proposta de. Ela adorava desenhar casinhas, assim. E ela tem várias ilustrações com essas casinhas meio amontoadas, assim. E aí a editora achou que encaixava muito com o livro e chamou. E aí ela fez a capa. A gente pediu alguns ajustes só e foi, assim. Mas deu muito Gente, certo, porque ela já tinha essa proposta de casas, assim. que espetáculo! Então, só para inteirar aí o pessoal, são 8 autoras nacionais, 8 mulheres que se reuniram para escrever cada canto um conto, ou seja, cada lugar, cada aposento da casa foi designada para uma autora. A gente tem a Anne Molina, a Carolina Machado, a Dineia Santos, Isabela Emília, Carol Sueto, Rafaela Oliveira e Vivian Mansano. Se eu estiver falando errado, me avisa. E, evidentemente, a Samara Arte. É assim que se fala seu nome? É Hart. Arte, Samara Isso. Arte. Ou seja, cada canto, um conto, foi um projeto, uma coletânea. Autoras reunidas. O Samara, você não conhece pessoalmente as autoras, né? Conheço, eu conheço três. A gente fez o lançamento do livro em Belo Horizonte, em janeiro desse ano. E aí a gente conseguiu se reunir finalmente, que a gente se conhecia desde 2018 só pela internet.
É, mas aí a gente conseguiu conhecer algumas, né? É, que a gente conseguiu ir para o lançamento. Então, foi bem legal conhecê-las, assim. Que delícia! Você, só você, tem um livro solo ou não? Tenho sim. Eu tenho Tá. a Gaveta de Aurélia, que é um romance. E aí ele tem uma Eita, proposta lindo. diferente, que ele é um Levanta um envelope, assim. pouquinho. O E livro é um aí ele é feito envelope? de. Ele é um envelope. Ele é feito de cartas, e aí você vai tirando as cartas e vai lendo, assim. Você tá brincando! Eu nunca vi isso. Deixa, não, mostra pra gente essa dinâmica Você não. diferente. Oxi! A minha ideia era que o livro fosse lido em ordem aleatória, né? Você pega aleatoriamente uma carta assim e vai lendo assim. E aí são 100 cartas, enfim. Mas esse eu publiquei em 2019, faz um tempinho já. E Espetáculo. Esse aí tá à venda aonde? não, infelizmente esse esgotou, assim, foi. Eu era muito iniciante na literatura, assim, quando eu publiquei esse. E eu fiz um lançamento pelo Catarse, assim, de financiamento coletivo. E aí eu fiz só 100 exemplares. Então, e eu achei que era muito na época, né? Então eles se esgotaram, assim. Eu vendo somente no e-book na Amazon, que não tem Ah, tá bom. essa mesma experiência de você ir tirando as cartas, né? Mas infelizmente Cara, uma ideia genial. Eu nunca tinha visto assim. obrigada. Ah, produz em formato físico. Eu tenho certeza que só pela genialidade, porque isso aguça a curiosidade. Porque além da gente, eu estou falando como leitora, da gente não estar tá acostumado com esse tipo de formato, a gente fica curiosa para ter esse formato em mãos, exatamente pela questão da carta. Então, se você puder, faça. Nem que venda só pelo seu Instagram, você vai ver que vai bombar. É uma ideia incrível. Você está de parabéns. Obrigada. Agora, ô Samara, cada canto um conto. Eu vou ler aqui um trechinho da sinopse para inteirar ainda mais o pessoal do seu livro, tá? Dessa coletânea, na verdade. Quantas histórias cabem em uma casa? Em cada canto, um conto. Escritoras de vários lugares do Brasil contam histórias que se passam nos diferentes cômodos de uma casa. Da velha caixa de correio ao escuro sótão, da garagem entulhada ao quintal que abriga uma bela flambo. O que que é flamboyant? O que que é isso? Flamboyant é aquela árvore que tem muitas flores, assim, que flores bem coloridas, assim, é uma árvore bem majestosa, assim. Entendi, não sabia que o nome era isso. Os contos desta coletânea apresentam diversas personagens e suas relações com pessoas e ambientes. Nas narrativas, encontramos um pouco da identidade de cada autora, explorando a metáfora que o coletivo apresenta em seu nome, a casa de cada uma das escritoras. Quais histórias são preparadas na cozinha? O que faz uma protagonista em sua sala de estar? Quais segredos escondidos só são revelados na privacidade de um quarto? Essas foram algumas perguntas que motivaram a produção dos contos e desenvolveram as personagens que, assim como elas, são mulheres, são diversas e plurais. Essa sinopse está perfeita. Vocês estão de parabéns. Aliás, Obrigada. vocês arrebentaram, hein? Vocês estão arrebentando. Eu ainda não li o livro, está aqui na planilha, porque eu leio o livro de todos os meus autores. Mas em breve eu vou ler e vou te dar um feedback. Me diz Ah, uma sim. coisa, seu li esse livro tem quantas páginas? Tem 117 páginas. 117 páginas. Como é que foi a dinâmica do processo de escrita? Cada um escreveu a sua parte, depois vocês se reuniram, para montar o livro. Como é que foi esse processo
da escrita com várias autoras ao mesmo tempo? Sim. É, primeiro a gente definiu quem que ia continuar, quem que não ia, porque já tivemos um primeiro livro, né? E aí depois a gente quis selecionar mais três autoras para participarem do coletivo. Fizemos essa seleção, a gente queria, por exemplo, não tinha ninguém da região norte, daí a gente conseguiu selecionar mais uma mulher que mora em Belém. Depois dessa seleção, a gente dividiu os cômodos, cada uma escolheu o que queria. E aí, a partir daí, cada uma foi escrevendo. A gente trabalha também com leitura crítica, então, no coletivo somos cinco e tem as escritoras mais que só escrevem. E aí, cada uma escreve seu conto e envia para a gente. Aí, a gente lê, pelo menos duas autoras leem os contos. Fazem comentários críticos e aí devolvem para as autoras modificam. Então foi um trabalho bem conjunto, assim. Acho que a gente levou um ano inteiro para escrever e reescrever os contos, considerando as modificações, as críticas que a gente fazia, assim. E aí foi isso. Aí depois a gente enviou para a editora, aí a editora respondeu super rápido, assim, acho que foi uma semana. E já querendo publicar, e foi super rápido, assim, o processo de publicação. Eu acho que a gente enviou em novembro, e em janeiro já foi o lançamento, assim, foi bem rápido. Cara, foi rápido. Você falou Sim. da editora. Qual foi a editora de publicação? Foi a Quintal, Quintal Edições, que é uma editora, não é muito grande, é editora médio, porte médio, mais ou menos. Ela é de Minas também, Belo Horizonte, e é uma editora que só publica mulheres também. Quem trabalha na editora também são só mulheres, tanto na edição, na revisão, só contratam mulheres para capa, diagramação, tudo. São mulheres, então a gente gostou muito também da proposta da editora, né, que casou com a nossa, assim. É fundamental quando a editora caminha com os autores, né? A Sim. probabilidade do livro dar certo aumenta em 100%, porque os dois lados têm que caminhar juntos, não adianta. A maior frustração que um autor tem é investir numa editora e não ter um retorno da parceria, não é nem financeiro, não, mas eu tô falando um retorno assim de ouvir o escritor ou a autora, trocar ideias, compartilhar ideias. Então, quando essa parceria dá certo, o livro realmente tem grande chance de também ser publicado e dar certo. Você falou aí do lançamento, né? Que esse como coletânea é o segundo livro. Você ou vocês, né, já estão em projetos novos aí ou ainda está muito cedo? Sim, a gente não para. A gente, depois que publicou esse, a gente fez outra seleção. Agora nós somos, acho que, 17 autoras. A gente incluiu mais 9 autoras. Também todas do Brasil, de todas as regiões do Brasil, assim. E agora a gente está escrevendo o nosso terceiro livro também com uma proposta fechada. Não vamos revelar ainda a temática, mas estamos muito animadas. E a gente está no processo de escrita, então a ideia é a gente terminar de escrever em janeiro e aí depois começar a revisão e tal. Então, provavelmente vamos publicar ali para o final do ano que vem, começo de 2024, por aí, assim. Que maravilha! Agora, como é que funciona essa seleção? Qualquer pessoa pode se inscrever? Como é que vocês lidam com essa seleção? É algo que parte de dentro, aí não, a gente vai procurar a fulana, a ciclana e a beltrana, ou não? Vocês recebem indicações? Como é que funciona a seleção para uma coletânea de vocês? A gente abre a seleção para escritoras se inscreverem. O que a gente fez nas últimas vezes, a gente fazia meio vagas exclusivas, assim, por exemplo, para alguém que morasse na região norte
ou para uma autora negra, para ter bastante diversidade, assim. É, a autora indígena, a autora trans também, a gente já teve vaga. É, e a gente abre a seleção, recebe as inscrições. Esse ano a gente recebeu mais de 100 inscrições. E foi bem difícil ter que escolher só 9, assim, porque, infelizmente, deixamos muitas autoras maravilhosas de fora, assim. Mas a gente também pensa que nosso trabalho é todo voluntário, né? De ler todos os contos, de fazer a leitura crítica de todos os contos, revisão. Então, não teria como botar 50 autoras no livro, infelizmente, né? Mas E sim, por onde é. está feita a seleção? Tem algum canal, algum Instagram? Fala Sim, pra gente. a gente tem o Instagram, é casa.toda.nossa. E aí, quando a gente abre a seleção, a gente posta ali vários posts divulgando, assim. É, agora a gente está fechado, que a gente está trabalhando no terceiro livro, então só depois de publicar o terceiro livro é que a gente vai abrir outra seleção e pensar, Ah, assim. entendi. É um livro de cada vez. Então, o pessoal já Sim. se prepara para o ano que vem, já segue lá as meninas. Fiquem atentos na abertura da seleção, que provavelmente vai abrir ano que vem. Ó, tem alguém que botou aí. Ah, Casa a Carol botou ali. Toda.nossa. Arroba, eu vou botar também na descrição aqui do YouTube e do Instagram, tá, gente? Mas é arroba casa.toda.nossa. Muito bem. Já corre lá, já se inscreve e acompanhem aí a seleção que provavelmente vai abrir no ano que vem, 2023 ou 2024, né? Mas é bom que vocês já ficam aí espertas. Ô Samara, me diz uma coisa. Muitas mulheres juntas escrevendo, cada um com um tempo, com uma responsabilidade. De repente, vocês se deparam aí com uma escritora com bloqueio. Você já passou por isso? Sim, eu atualmente estou em bloqueio, não consegui escrever o meu conto ainda para o terceiro livro. É, mas sim, a gente trabalha com um cronograma bem generoso, assim, para considerando bloqueios criativos também. E a gente está sempre aberto também, se alguém tiver dificuldades para vir conversar com a gente tem um grupo de todas as autoras, né? E realmente, eu acho que o bloqueio criativo faz parte do processo também, né? Então, a gente tem que considerar e às vezes tem que encarar mesmo e disciplina, senta na frente do computador, escreve. E acho que a troca também com as outras autoras ajuda também a desbloquear, né? Bom, Pois mas é, é. um projeto aí com muitas pessoas envolvidas, a pressão é maior porque existe um prazo, existe uma responsabilidade mútua. Então, às vezes, a pessoa, de repente, não está acostumada a trabalhar numa coletânea, trava ali, falou, agora ferrou, não vou conseguir nem entregar, nem produzir, vou ser expulsa aí do grupo, vou ser substituída. Isso a gente sabe que acontece. No projeto solo já acontece. Imagina com uma coletânea com mulheres envolvidas, onde um prazo é estipulado que você tem que cumprir. Então, eu acho que é bom ficar no bloqueio. É, eu acho que o bloqueio criativo te mostra que a estafa existe, a estafa mental, a pressão, mas é muito melhor quando a gente sai desse bloqueio. Então, a disciplina, como a nossa autora acabou de falar, também é muito importante para que esse bloqueio chegue perto, mas não permaneça, né? Muito Sim. bem. Agora, Samara, me diz uma coisa. Você, como escritora, e como leitora, que eu acredito que você seja também uma leitora voraz e assídua, porque eu acho que uma escritora, antes de ser escritora, precisa ser leitora. Você, como é que é a tua relação com a leitura? Você tem o hábito da leitura? O que que você está lendo agora? E quem é que te inspira, tanto de escritor quanto de escritora? É, eu tenho lido sim, até esse ano eu tô lendo menos
do que o costume, assim, tô achando até estranho, mas. Eu recentemente li um livro do meu colega, tá até aqui na minha mesa, que é o Oi, Irapuru. qual é o nome? É, o Irapuru, o nome do livro, do Febrário de Oliveira. E é bem fininho, assim, eu li em um dia, assim. É bem poético, assim, a gente entra muito na personalidade do narrador, assim, é uma delícia de ler. E eu gosto bastante da Virginia Woolf, tanto que ela é a nossa inspiração para o coletivo, né? Gosto da Margit Duhá, gosto de Graciliano Ramos, tô lendo Graciliano James Joyce Ramos. também, com dificuldade, mas vou lendo, assim. Graciliano é maravilhoso, eu adoro também, recomendo. Quem não conhece, quem nunca leu nada dele, corre lá, leia, porque vocês vão se encantar. Virginia Woolf, a gente não precisa nem falar, porque, né, fincou o pé dela dentro da literatura com muito talento, muita proeza, então é outra referência literária muito forte, principalmente para nós mulheres, né? Sim. Agora, a gente está vendo aí, o Samara, no mercado editorial, um grande volume de e-books. Os e-books, principalmente na Bienal, como a gente viu esse ano, que foi um estrondo. Eu fiquei muito orgulhosa dos meus autores nacionais que encararam a Bienal, foram lá com seus estandes sozinhos, promovendo. Eu quero deixar aqui frisar que eu estou muito orgulhosa de todos os meus autores esse ano. Vocês arrebentaram. Falo isso constantemente. A Bienal foi um estrondo, eu acompanhei. E não tem como a gente não falar sobre isso, né? Esse mercado dos e-books e o do livro físico. Você, como leitora e como escritora, como é que você vê essa propagação dos e-books? Já que eles são mais acessíveis por causa da comodidade e praticidade, e evidentemente por causa do preço. Ah, eu acho ótimo, né? Quanto mais leitores possam ter acesso ao livro, melhor, né? Eu particularmente leio muito no papel ainda. Eu gosto muito de escrever no canto da página com lápis, assim. Eu não tenho muito costume de ler e-book mesmo. Eu até escuto mais audiobook do que leio e-book. Mas eu acho que o e-book tá para ficar, assim. Não sei se vai substituir o livro físico. Talvez daqui a 100 anos, talvez quando o papel for muito caro, não sei. Mas eu acho que vai ficar um tempo ainda com o livro físico, assim. Eu sou bem apegada, assim. É uma junção boa, né? O negócio Sim. é ler. A gente produz livros para que as pessoas leiam e não para vender, porque a gente sabe que não vai ficar rico no Brasil vendendo Ai, livro. não. Mas que vocês leiam. É por isso que a gente faz livro. O livro físico, ele tem, evidentemente, a magia. Quando a gente recebe a nossa tiragem, quando a nossa tiragem chega, a gente enlouquece. Porque é muito bom a gente pegar no nosso livro, sentir a estrutura. Mas os e-books também, não deixo aqui de frisar que os e-books são maravilhosos também. Agora, o Samara, lê um trechinho do seu livro, do livro de vocês, para a Ah. gente. Você pode, Leio. por favor, nem que seja o seu conto. Eu separei aqui, não treinei muito, não treinei muito para ler, mas eu separei aqui um começo do conto da Anne Molina, que chama Clara em Neve. Se passa na cozinha. Um dos sons mais familiares que ela já havia escutado na vida. Tec, tec, tec. As batidas continuam, mas ela não entende o que acontece na cozinha da própria casa. Agora, sua casa. São 3 horas da manhã, ela está sozinha como nunca esteve antes, mas, apesar da certeza da solidão, tec, tec, tec. Com o cheiro não é diferente. Ele se apodera, ensurdecedor, da superfície interna das suas narinas e a faz correr porta fora.
Tec, tec, tec. Sem que o cérebro consiga processar a distância e o tempo que a separam da origem das lembranças, ela se sente flutuar para dentro do cômodo pouco iluminado, os mesmos móveis de 40 anos atrás, o velho armário vermelho com os puxadores redondos. Tec, tec, tec. É esse Ai, o começo. imagina ler um livro onde cada conta numa num cômodo da casa. Que espetáculo, que criatividade. Agora, você como leitora de livros clássicos, né, tendo referências excelentes aí, como é que você vê a relação da literatura clássica com a geração atual, onde está todo mundo lendo livros pelo computador, pelo tablet, pelo celular, uma geração que está chegando com muita força de leitores, né? A gente viu isso novamente na Bienal. Como é que você vê esse caminho da geração atual, onde estão se renovando muitos autores nacionais, mas que também não acessam a literatura clássica, só quando vai fazer, por exemplo, um Enem da vida? Como é que você vê isso? Ah, eu acho que é importante as pessoas lerem, né? Principalmente jovens, se eles preferem ler livros mais contemporâneos, tá ótimo. O importante é ler, sabe? É, eu comecei a ler com Harry Potter e Thalita Rebouças, sabe? E foram muito importantes para mim, né? É, e acho que até é ruim obrigar os adolescentes a lerem clássicos, porque às vezes são difíceis e às vezes os jovens, eles se afastam da literatura por conta disso, né? É, mas, por outro lado, por exemplo, o Graciliano Ramos é super fácil de ler, qualquer adolescente consegue ler, sabe? E gostar mesmo, né? É um livro prazeroso, né? Então, eu acho que é bom tanto os autores nacionais e contemporâneos terem essa linguagem mais fácil. Que não necessariamente é fácil só porque é contemporânea, né? Tem contemporâneos difíceis também, né? Mas ter esses autores mais jovens que conversam com o público jovem, quanto os jovens também tentarem ler os clássicos, que também são muito enriquecedores também para nossa própria vida, assim. É, e ninguém começa a ler James Joyce, né? Você tem que começar com livros fáceis, né? Então, É sim. verdade, eu acho que obrigar um adolescente a ler, por exemplo, Machado de Assis, é você causar nele algum problema psiquiátrico, que ele vai falar assim, eu não vou ler isso, é muito difícil, ele não conhece, mas ele já julga que é difícil porque foi Sim. escrito lá em 1800, então assim, não vou ler, eu quero a coisa mais atual, e não tem nada mais atual do que Machado de Assis. Todas as ideias, não só Machado, a gente está falando, né, de escritores clássicos, e a gente tem muitos, José de Alencar, Graciliano, Machado de Assis, a própria Clarice, que muita gente ama, né, e aí já vem um pouco mais para frente. Enfim, eu acho que obrigar realmente um adolescente a ler livros clássicos não é a ideia, principalmente obrigá-lo para fazer uma prova. Eu acho que muita coisa tem que mudar, né? Inclusive o linguajar. A gente está numa outra época, é adequar o linguajar para aquilo. Ou deixar o vocabulário para quem gosta, que aí são as edições mais antigas, né? Eu gosto do original, das edições antigas, confesso para você. É assim. Eu comprei as edições de Machado de Assis Nova, agora da Príncipes, acho que é assim que fala, é uma editora. E eles elaboram, é sensacional as edições que eles fazem dos clássicos. E o linguajar vem um pouco diferente, o vocabulário está um pouco modificado, mas ainda assim eu prefiro os anteriores. A Amy está falando aqui, um livro clássico que eu li e amei foi O Fantasma da Ópera. Eu tenho ele aqui e ainda não li. Tinha só 17 anos. E a escrita acrescentou muito no meu vocabulário na época. Exatamente. Abre o leque do vocabulário. É, os clássicos são ótimos para isso. Principalmente para quem escreve, porque tem muito sinônimo, né? Então Sim. é muito bom mesmo.
Agora, Samara, me diz uma coisa: você, como autora publicada, qual é o conselho que você dá para novos autores? Nossa, eu acho que o conselho é basicamente escrever, assim. Eu acho muito importante você estudar construção narrativa, construção de personagem, sei lá, metalinguagem, metáforas e subleitura, enfim, várias técnicas narrativas, mas na hora de escrever, eu acho que você tem que se preocupar em simplesmente escrever e deixar a inspiração se soltar, assim, e confiar que você estudou bastante, assim. Se você conseguir estudar, tem informação sobre escrita gratuita na internet, assim, muito acessível, assim. Então, se você conseguir dar uma estudada sobre escrita e depois meio que esquecer, deixa o seu inconsciente trabalhar essa parte técnica, eu acho que é a melhor forma de escrever, assim, de se soltar e escrever mesmo. Depois você volta para revisão e pensa mais tecnicamente. Eu acho que isso é uma coisa que eu falo até para mim, para evitar bloqueio criativo, porque o meu bloqueio é muito por conta disso, de autocrítica do meu próprio texto, assim. E acho que se você escrever bastante, depois voltar é a melhor fase, melhor coisa, assim. Muito bem, dica aí dada para os nossos autores que estão escrevendo, produzindo ou iniciantes. Você começou a falar anteriormente sobre os audiobooks, que você tem muito acesso a audiobook, etc e tal. O livro de vocês vai virar audiobook? Já tem? Como é que tá isso? Não temos ainda, porque acho que demanda bastante trabalho que a gente não conseguiria, até porque, como são várias personagens, às vezes está em terceira pessoa, às vezes está em primeira, considerando em primeira pessoa, teria que ser várias vozes diferentes, né? Porque são várias pessoas. E isso demandaria muito trabalho que a gente não tem como fazer, assim. Mas, não sei se você sabe, mas quando você baixa o áudio, não, o e-book da Amazon, você consegue colocar. Eu esqueci o nome da assistente da Amazon, sabe? Você consegue botar ela para ler para você? E aí É, o e-book, eu sim. Qual que é o nome da assistente que é da Amazon? Eu esqueci o nome. Mas você. não sabia. Assistente. Não sei, eu Alexa, sei que é um Alexa, Alexa, você consegue, Alex. se você baixar o aplicativo da Alexa, pode ser ou no celular ou no próprio Kindle, você pode mandar ela ler o livro, e aí ele se Você torna tá audiobook. brincando. Sim, eu faço isso Ninguém direto, sabe disso. sim, Ninguém eu não, eu não faço. sabia. Gente, para tudo. Olha aí, para quem não sabe, Alexa Alexa, lê isso. para você. Sim. Alexa vai ler o livro para você. Então, corre lá, baixa no Kindle o e-book, programa para Alexa ler para você. E a Alexa vai ler para você diariamente um pouquinho, um pocão, mas baixa lá e acessa. Que maravilha! Eu não Sim, sabia é disso. bem fácil. E aí você consegue ler às vezes, quando não tem audiobook, né? Você só baixa o e-book. E você lê lavando louça, enfim. É bem prático, né? Tô chocada que eu não sabia disso. Alexa que trabalha beça, gente. E não leu um Sim. livro pra mim, não sabia. Alexa danada, você não me falou isso. Já vou programar você para ler os livros. Que coisa interessante. Eu ia morrer, eu não ia saber disso. Agora, ô Samara, me diz uma coisa. Durante esse processo de produção do livro de vocês, como é que você avalia aí a parte mais fácil e mais difícil para concluir o projeto? Nossa, eu acho que a parte mais fácil é. Nossa, não sei. Acho que o começo é mais fácil, assim, de
cada uma escolheu o tema do seu conto, é a parte mais gostosa, assim, dessa energia de início, assim. É, a parte mais difícil, talvez, seria depois da publicação, de divulgação do livro, porque também a gente ganha pouco com a venda do livro, né? Então acaba sendo um outro trabalho divulgar o livro e dá bastante trabalho, né? Fazer post no Instagram e eu adorei esse convite para entrevista, que é um espaço muito bom, assim, para divulgação, assim. Então, é o que eu, pelo menos, tenho mais dificuldade mesmo é de divulgar e de achar leitores fora da nossa bolha, né? Até a nossa bolha é grande, porque somos 8 autoras, né? Mas é essa parte mais difícil para mim. Isso vai contra aquilo que eu penso, né? Por ser, pelo livro ter 8 autoras, é que devia ser muito mais fácil, muito mais acessível. Porque quando cada autora passa a divulgar o mesmo livro, a propagação da divulgação é maior. Então a visibilidade acaba sendo maior. Imagina, são 8 autoras. Se cada autora divulga ou faz uma postagem por dia no Instagram, no Story, ou simultaneamente os leitores vão, ué, mas eu acabei de ver nesse perfil. Aí o outro, então, mas eu acabei de ver no outro perfil. E quando vê o mesmo livro, acho que vocês estão direcionando os leitores para a mesma obra. Então, deveria ser um pouco mais fácil, né? É, Porque sim. divulgação em si realmente é muito difícil. É Sim, mas eu acho complicado. que não são todas as autoras que se empolgam muito com a divulgação, né? É, geralmente a gente se empolga muito no mês do lançamento, no mês da pré-venda, assim, e aí depois passa um tempo, a gente consegue vender para todos os nossos contatos, todos os nossos amigos, familiares. Aí depois passa um tempo, dá uma desanimada, assim, acho que a gente publicou em janeiro, então é manter esse ânimo que é complicado, assim. É, divulgação é constância. É. Divulgar livros, gente, não quer dizer venda de livros, tá? Divulgar é um caminho, vender é outro. Ah, mas eu vou vender livro na hora que eu divulgar. Você vai vender para meia dúzia que são familiares. Você não quer vender para familiares, você quer vender para leitores. E você só vai ter visibilidade se você divulgar constantemente. Três, quatro, cinco blogueiras no mês, divulgando o mesmo livro, aí você vai ter visibilidade. Constância é, faz uma live uma vez por semana para falar do livro, reúne, vai fazer story, sei lá, faz uma promoção. É feriado, tem promoção de e-book, dá os seus e-books. Eu comecei assim e tem um ano, aí abril fez um ano que O Homem do Quarto Andar foi publicado. E eu mantive essa constância de publicação. Cara, foi um atrás do outro, porque divulgar é um saco, mas é a parte mais necessária de um livro. Senão você escreve livro para você, para tua mãe, para teu pai. E você não quer isso, você quer propagar a tua história. Então divulgue até você não ter um centavo no bolso. Ah, sobrou 10 centavos do que eu fiz. Pega os 10 centavos e investe. E hoje o Instagram, ele tem uma ferramenta muito boa que você pode impulsionar. Cara, você impulsiona o teu livro com a tua sinopse, ele pega 2.000 pessoas em 24 horas. São 2.000 pessoas vendo e lendo a sinopse do teu livro. Então, assim, é uma ferramenta fantástica. Hoje ficou mais fácil por causa disso. Mas ano passado, há 2 anos, você tinha que suar bastante para divulgar o livro. Samara, eu falo para caramba, né, Samara? Pode me cortar que eu falo para Ah, caramba. eu Vamos fico fazer com uma medo rapidinha. que como vai para o podcast também, eu fico achando que vai ficar estranho o áudio, uma falando na frente da outra, assim. Não, mas é assim mesmo. Não? Até qualquer Ah, tá. entrevista é assim. Não Ah. se preocupe. É, vamos fazer uma rapidinha literária? Sim. São 7 perguntas. Você não pensa, só responde, tá? Tá.
Você prefere livro único ou série? Único. Ler de dia ou à noite? À noite. Com spoiler ou sem spoiler? Aí deu uma travada. Com spoiler ou sem spoiler? Sem spoiler. Livro físico ou digital? Físico. Um livro por vez ou vários ao mesmo tempo? Ah, vários ao mesmo tempo. Você empresta livro ou sai correndo? Impresso alguns. Alguns eu impresso. Alguns não impresso, não. Só alguns ela empresta. Muito bem. Samara, quem quiser comprar o teu livro, acessar a história, conhecer, ele está à venda onde? É site, é blog, é Instagram, tem livro físico, tem só e-book. Como é que tá isso? Tem o um livro físico à venda no site da editora, que é a Quintal Edições. E tem o e-book também na Amazon, que daí é só digitar ali cada canto um conto na Amazon e tem o e-book, né? Vou colocar de novo Ai, essa que capa linda. lindo. Lindo, lindo. E-book, livro físico, Amazon. Vocês vão poder ler no Kindle Ilimitado também, que está disponível por lá. Então já corre, já adquira o seu e-book. Qual é o seu Instagram? O meu é arroba Samara Hart, Hartt, dois T's. E o do coletivo também é arroba casa.toda.nossa. Muito bem, eu vou deixar, gente, o Instagram da nossa autora e o outro Instagram, que é do coletivo, né? Tudo marcado, tanto no canal do YouTube, onde vocês vão poder assistir essa live, quanto aqui no Instagram, tanto meu quanto dela, MoniqueMM18, e o da nossa autora. Lembrando que essa live vai ser disponibilizada no Spotify, na Anchor, na Amazon Music e canal do YouTube. A diferença é que no Spotify vocês só vão ouvir. No canal do YouTube e aqui pelo Instagram vocês conseguem ver, tá? É só essa diferença. Mas a nossa entrevista vai ser disponibilizada para todos os canais do podcast do livro Não Me Livro. E evidentemente a nossa autora vai ser marcada. Não só no Instagram, mas também na descrição dos canais. Samara, querida, você sobreviveu à sua live literária, com esse bate-papo literário. Como é que você está se sentindo? Ah, foi muito bom, adorei esse bate-papo, sim. É, bate-papo de escritora para escritora e leitora para leitora, né? Ah, eu adorei e muito obrigada pelo espaço, Monique. Eu acho que vai ajudar bastante na divulgação do nosso livro e é o que a gente está buscando mesmo de ter espaço em outros lugares mesmo, né? Muito bem, eu é que agradeço. Eu desejo para você, para as meninas, todo o sucesso do mundo. Eu vou ler o livro, vou dar um feedback para vocês. Vou aguardar ansiosamente o projeto novo, porque a gente ainda vai se esbarrar muito nesse caminho da literatura, que eu acho importantíssimo. E te agradecer pela oportunidade de estar divulgando o seu livro, o livro de vocês. Um beijo para todas as meninas que fizeram parte desse Cada Canto um Conto. E muitíssimo obrigado, um cheiro para cada uma delas. E evidentemente para você também, Samara. Muito obrigada, tá? Beijo, obrigada. Gente, obrigada. Lembrando que até o dia 16 de outubro tem mais live, mais entrevista, mais conteúdo literário. Depois a gente para e só volta em novembro, tá bom? Quero agradecer a todo mundo e mais tarde eu volto. Beijo!